Ai, ai. E aí, pessoal, aqui é o Zeke, estamos mais uma vez com Dark Souls. É agora que eu upei um pouquinho, grindei um pouquinho e tal. Vamos tentar matar aquele boss, filha da puta. Só deixa eu matar esse aqui. E onde foi que você tirou, meu filho? Eu tô do seu lado. Uau! Eu nunca fiz isso. Tá massa. Cadê você, seu puto? Eu sei que você tá aí. Parte pra cima. Olha ele. Oh! Tá. Run! Climb, climb. Ele segue atrás. Uou! Nope. Acho que não é assim que se faz. Ok. Calma. Calma. Uou! Não. Climb up! Calma. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso de novo. Cadê ele? Olha ali. YOLO! Ah. Não consigo. Au! Ah, fazer o quê? Não sei fazer esse negócio. Ah, filha da puta, ele também se esquiva. Ah, au, eu apertei o botão errado. Oh, calma aí. Deixa eu ir pro outro lado agora. Tentar mais uma vez. Calma, deixa eu ver se eu atraso ele um pouquinho. Massa. Ah! Sobe! Cadê ele? Ok, tá atrás de mim. Como é que eu faço pra pegar? Eu queria fazer a mesma coisa que eu fiz o boss do primeiro boss. Yeah! Oh! Acertei! Ok. Calma. Ok, eu dá pra fazer isso. Isso é muito massa. Mas cadê? Come right here. Vem aqui. Oh, oh, oh. Oh, fuck. 2000 almas pro saco. Eu vou precisar chegar aí o mais rápido possível. Ah, ele me acertou, caralho! Calma. Ele tá lá embaixo, né? What? Ele subiu! E agora ele desceu? What the fuck? Eu quase que... Não! Ah! Cacete! Só mais uma. Ah, vamos ver, vamos ver. Calma! Bora, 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 bora. Que não me mate, por favor. Só um tapa. YOLO SWAG! Ele não tinha morrido. Caralho. Yes. Fuck yeah! Fuck yeah! Ai, caralho! Que bicho tenso! Eu espero... Eu acho que eu não vou ter mais nenhuma dessas quando eu tiver um próximo chefe. Wait.
Eu tô muito na merda. Por favor, que não tenha inimigos por aqui. Só tô me assustando, é porque eu tô com muita pouca vida. Eu tenho medo. O que vai acontecer? Nope. Hello. Hello. You don't look hollow, far from it. Oh. I am the Lair of Astora, parent of the Lord of Sunlight. Oh Now that yeah. I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own son. Peraí, You esse não é o look cara rather que. strange. Oh. Well, you should. No need to hide your reaction. I get that look all the time. Oh well. Nada aqui. Matei todo mundo. Ótimo, corre! Corre! Ah, não caí no buraco pela bilionésima vez. Aê! Ah, caraca, quantas almas! Eu não sei o que upar. I feel powerful enough to battle this guy. Se eu não atacar ele, ele me ataca? I don't know. Um, dois, três! Fila da puta! Ah, quando é que ele dá um? Quando é que ele dá dois? Ok. Puta que pariu! Eu vou tentar matar esse cara. Eu sei que é possível. Eu tô vendo que é possível matar esse cara. Vamos lá. Tem uma arma de strafe muito legal que você pode pegar no começo do jogo. Come at me, bro! Come at me! Oh shit! Isso errou, Tá, acho vamos que. ver. Riposte, né? Vamos lá. Ele bateu com escudo? Ah, é que se você der com o escudo levantado, ele pode ter. Essa porrada com o escudo dele é o chute dele pra tirar tua guarda. Talvez ele dá isso. Anti Certo. weapons. Não, não! Fuck! Não dei riposte! E eu morri. Ele deu Acontece. 4 ataques! É, às vezes é Às vezes importante. ele dá 4 ataques, né? Porra! Por que que acontece? Você pode dar Kindle nele Au! com isso. Ei! Onde foi que apareceu esse outro? Tá que pariu! Eu esqueci que tinha um outro cara aí, eu fui encurralado. Acontece. É vergonha. Fuck. Tu gastou pelo menos as souls do boss que tu ganhou? Gastei. Pelo menos isso, né? O grande negócio de usar escudo nesse. Aliás, grande coisa desse jogo. É só você. Olha, epa, peraí. Você entrega um Sword, mas não tem skill. Eu morri antes de chegar no cara, perdi 3 mil souls. Acontece. Acertou algum riposte nele já? Não, porque eu não consigo. Tu não tenta riposte, vai backstab. Calma. Tá tensa aqui a situação. Tá tentando bater um bicho muito mais forte que você. Foda-se, eu tô tentando mesmo nessa bosta. E aí? Pronto. Pelo menos eu tô tentando, né? E não, tipo. Morrendo, realmente. Calma. Um, ele tem um segundo. Não, não tem. Ah, não, não deu. Morrer sim. Morri de novo. Pelo menos eu morri num lugar um pouquinho mais tranquilo. Tá, vou falar. Mata ele com esse tropa da sua. Isso é demais. Ah, não, esqueci que terceiro ataque. Cacete. Morreu? Ataque, não. Riposte! Take this, bitch! 8 de dano. Take this, bitch! 152 de dano. Morreu? Não! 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 Por que que eu fiquei de costas pra ele? Porra! Eu consegui um riposte! Vai treinando aí, isso é importante pra aprender. Um riposte na cara! E um ataque com ele. Agora sim! Segundo riposte! Ah! 152 de dano, caralho! Vem pra cá, eu falo. Um ataque. Dois ataques. Três ataques. Isso! Matei! Quem veio pro grupo? Titanic Shark. Só? Chateado. Ah, que merda! Pelo menos eu tenho 4.700 almas. Vou gastar elas agora. Eu sou a voz que veio do além, cara. Né? Você é a voz que veio da. Wait, não! Eu queria aceitar! Eu tenho como voltar? Eu apertei não sem querer.
Fala com ele novo até ele. Sim, eu sou decisão, sim, claro. Aham, claro, claro, claro. Nem eu li o que, é que ele tá escrito. Ele vai te dar uma moeda, eu acho. Uma moeda, Sunlight Medal, eu acho. Why not help one another? Of course. Ele é dizendo que agora você pode me chamar pra te ajudar. Você é importante porque ele é foda. Oh yeah, boy. Soapstone. Ah, é o. Tava de sumo. Simonar coleguinhas. Adeus, this. Summon one. Tu vai estar numa ponte se tu sair daí. Aí, yeah, I'm going there. Tchau! Shit, vai morrer. Eu tô vendo que é uma armadilha. Vai andando pra frente que você vai ver a armadilha. Wait, tem alguma coisa no chão? Que porra é essa? Oh! That's a fucking dragon! Filha da puta! Tu tem. Tá, morreu? Não, eu tipo, eu olho assim. Que porra é essa no chão? Pum! Yo! Come at me, bro! Come at me! O escudo levantado pra ver se ele não te mata não. É lá fora do sol. É o que eu, tipo, era muito legal se você não me contasse as coisas. Ah, é verdade. Eu, okay, você tipo, tem que se ferrar. É, tipo, a ideia é eu me ferrar e agora não vou poder me ferrar, mas tem dois itens na minha frente. Mas eu não vou pegar. Tem uma porra de um dragão na minha frente. Não sei se é uma boa ideia se fazer isso, né? Se eu fosse jogar normal, eu iria pegar, mas beleza. Não, eu acho que eu peguei. Mas não, não, é porque dois monstros que morreram ali droparam itens. Eu tô ligado. Eles sempre dropam. Eu não peguei, mas nada me importa. Tá, desce aí. Minha cara, será que eu vou? Eu acho que eu vou. Você tem que dar um caçou pra perder mesmo? Eu não tenho nada pra perder mesmo. YOLO! Vamos ver o que é que ele tem aqui. Au! Arqueiro, filha da puta! Quer tirar da casa do caralho? Ok. Não dá pra pegar. É, ele te estuprou pro fogo, né? Ah, eu morri pro fogo, mas eu consegui correr pra trás o máximo possível antes de morrer. Recuperei! Retrieval! Retrieval! Ah! Run! Run! Flecha maldita. Pronto, 3 mil almas. Eu tô de baixo pra cá, descendo. Ah, é verdade, é um atalho. Mas como é que eu desço aqui, Kleder? Sim. Ó! Oh. Claro, agora, quando você morrer e voltar pra esse negócio, você pode... Caraca, muito bom isso. Inclusive, deixa eu te dar uma dica agora. Desce a escada, vai na Bonfire e... Primeiro você vai pegar um de Humanity, usar, pra você ganhar um de Humanity no númerozinho lá. Tá, tô na Bonfire, cadê... Ah, Humanity. Pronto. Aí tu vai na Bonfire, senta nela e vai lá. Reverse Hollowing. Reverse Hollowing. Bonfire Humanity. Ok, I'm human now! Pronto, aí agora você tá em forma humana, você vai usar outra humanidade em você. Ok. Aí você fica com um de novo. Quando você usar a humanidade novo, você vai e. Você entra na Bonfire e escolhe a opção Kindle. Kindle. Offer Humanity, Kindle Fire. Agora essa Bonfire, em vez de dar 5 potes, vai dar 10. Uau! Que massa. Pronto. E você, como humano. Vantagem de ser humano é isso. Você pode dar Kindle em Bonfire, dando humanidade. Você fica mais resistente e você pode summonar um NPCs pra lutar com ele na parte de boss. É um exatamente mapa da porra aqui, hein? Vai dar uma volta da desgraça e. Pra onde é? Pelo cantinho da. Uau! Eu tenho que ir pelo canto do negócio, é? Ok, não é a melhor área pra ficar perambulando por ali. Eu quero ver quantas vezes eu vou morrer nessa merda, porque eu morri bilhões. Tá. YOLO! Eu não sei. Calma. Oh não, tem um cara aqui escondido! Filha da puta! É tipo Dark Souls in a nutshell. Tem um cara escondido? Sim. Em todos os lugares.
Every fucking lugar. Toda vez que eu entro na sala nova nesse Dark Souls 2, eu entro com o escudo levantado, rezando pra morrer. Tá, deixa eu... E aos pouquinhos aqui, pro lado... E um pouquinho pro lado, tem alguém que sucede aqui? Tem ratos? Cuidado que esses ratos botam um dá o poison. Eu já tomei poison uma vez. Morre. É. Ah, filha da puta, tem um terceiro rato escondido. Ainda bem que eu vi ele antes de me pegar. Cadê? Pronto, eu passei do lugar sem cair, morrer, eu não sei. Não é de baixo, o problema é que vem depois. Ah, come on! Vamos ver, tem pra subir a escada, tem pra continuar. Oh, Undead Parish. Essa é a próxima área. Eu acho que eu vou encerrar o vídeo aqui mesmo. Por enquanto. Para e já começa a gravar outro. Valeu, pra quem assistiu, isso aqui foi o Zeke e mais uma vez Dark Souls. Falou, até a próxima, errei tudo. Esse sou eu, esse Dark Souls, e eu estou morrendo. Também serve.